Só queria pedir desculpa, aí o tempo chuvoso não está deixando a gente tocar. A gente está fazendo isso por vocês, porque a gente não precisava estar tocando. O evento não cedeu tenda para a gente, e a gente nunca fez isso, tocar na chuva. É uma judiaria um projeto desse, a gente está tocando na chuva. A gente vai fazer a apresentação, e se a chuva continuar, a gente é obrigado a desligar. Uma, porque o sistema é feito de madeira, quem é lojista sabe que se molhar estraga. E outra, pela alta voltagem, para dar um choque e comprometer alguém é perigoso. Beleza? Valeu! Outra coisa, a gente não teve tempo de alinhar o som, então a gente vai largar o som no volume que a gente acha seguro. Sozinho do que mal aguenta, melhor sozinho da exclusividade. GP Produções, de parte do Rio, passando a minha Harry. Vai a Fibro. Very much.